É? Vai subindo, tá subindo. Já tá aqui. Abre! Né? Já tá aqui. Abre. Então vai, abre pra lá, ó. É porque não eu parei. Coragem. É porque eu parei antes da hora. Ó, a cabecinha saindo, ó. Coloquei pra fora antes de cuspir. Você já viu aquele negócio da areia? Meu sonho! Já viu aquele negócio da areia? Que sai saindo um negocinho assim da areia? Cheiro de house, mano. Tem canela, velho. Tem cheiro de house. Tem canela. Tem menta. Não é sour. Tem menta. Mentos. O cheiro é de mentos. Ficou assim. Guaranazinho? Parece, mano. Parece aquele Thaí. Precisa lembrar, aquele cara. Aquele Thaí, velho. Você gosta de waffle? Cara, tem uma nota de waffle, cara. Não, um pouquinho, maltadinho. Né? Pô, isso aí tá mais Amber Lager do que a outra, hein? Tá mais Amber Lager. Bem mais. Exato. Erva doce não, erva cidreira ou camomila? É camomila. É camomila mesmo, né? Não, não, cidreira com camomila. Tu pesou a mão aqui demais, cara. Bem-vindos ao Tribunal Superior da sua breja. Mande sua breja, a gente vai avaliar sua cerveja aqui. Cervejas caseiras vem por Me Julga, cervejas comerciais por Ver Sem Ver. Isso. Eu achei que você ia falar honestidade, simplicidade. Nossa. Coração, pela união dos seus poderes. Eu sou o melhor. Caminhão da... Eu sou o guardião da sua treta! Eu sou o melhor! Água, malte, lúpulo, levedura, coffee. Chopeira! Pela união dos seus poderes, eu sou o capitão treta! Sou melhor. Capitão, sou melhor. Aí, ó, vamos fazer uma história em quadrinhos. Então, já tem o nome do episódio. Que nice. Cara, que tesão de breja, hein? Só uma agudinha, cara. Guaranazinho? Parece, mano. Parece aquele Thaí. Precisa lembrar, aquele cara. Aquele Thaí, velho. Salgado, né? É. E aí? Fenólico, mano. Sabor fenólico. Tem um pouquinho. Os problemas. Isso aqui não era pra ser... Esse fenólico aqui é de Blonde Ale, cara. Belgian Blonde Ale, esse fenólico. Não, mas não, não desse jeito. Tem um lúpulo que deu uma cansada. Não fede nem cheira. E tá fenólica, cara. Isso aqui é... A levedura não estava contente. Sabe o que lembra? Eno. Cheiro de Eno. Sério, sente o aroma. Aquele Eno Guaraná. Acho que eu nunca tomei Eno, velho. Nossa, nunca teve azia na vida? Tive ressaca, né? Majoritariamente, os únicos problemas de saúde que eu tive foram a ressaca. Lembra um pouco. E até agora a ciência se recusa a resolver. Estão pesquisando cura para tudo quanto é doença, menos para ressaca. Que fundo. Mais aflige a população. Flintstones. Vai daí, Cadu. Tem uma nota meio Fruit Loops. Cara, claramente tá fora de tom isso aqui. Não é, a ideia não era essa. Porque você sabe, tipo assim, parece que a ideia era ela, que ela fosse neutra. Só que daí... Mas a base de malte tá também bem... Bem pegada. Tá mais maltadinho. Tá biscoitado, que não tá. Mas casando. Tem esse fenólico. A levedura não gostou muito do processo fermentativo. Acho que faltou levedura. E quando você tenta fazer uma cerveja neutra e a levedura não tá contente, nossa, ela vai rasurar toda a folha... Toda... Mesmo. Ela vai rasurar toda a folha oficial pra você entregar a redação. Ele tentando disfarçar, mano. 3, 2, 2, 1, 2. 1.6. Não foi dessa vez. Fermentação, velho. É tudo. Se não fosse fermentação, não teria nem cerveja. E pelo que você tentou fazer, coisa mais neutra. Às vezes é melhor pegar uma levedura inglesa e fermentar em temperatura baixa. Levedura ale... Olá, Cadu, Leandro e Dona Onça. Aqui é o Alex Rosa, sou de Pirassununga, terra da 51. Oia. Que tem um belo rio lá, inclusive a gente fez um passeio de barco lá. Faço cerveja desde 2019. Essa é a primeira vez que eu faço uma Czech Amber Lager. Gostei do resultado, espero que vocês gostem também. PS, tenho registrado que devido aos os devidos créditos e agradecimentos à minha sobrinha Maria Eduarda, que sempre me ajuda nas braçagens, quase sem nenhum interesse. Ela me cobra uma pizza.
É uma pizza, você quer mesmo. Mas porque gente, afinal de contas, tudo acaba em pizza. É, Czech Amber Lager. Temos problemas aqui. Porque não sim. É, não. Serificado pra uma não, exato. Não tá parecendo uma lager, nem uma Amber Lager. Não tá muito fresco esse malte. Tá cansadaço, né? Malte Pilsen, 72%. É, 13% de Carapils. 6% de Munich. Não, é ponteado. É, ponteado que é tipo Dextrin também, Carapils. 6% de Munich. E 1,5% de malte chocolate. Tá, beleza. Isso é um ajuste de cor, dá um tostadinho. É... Você tem que lembrar, quando você joga no software, não adianta só você querer entrar nos parâmetros de cor. Você tem que pegar os parâmetros do malte e ver se ele vai casar com o tipo de cerveja. Né? É. Porque aqui tá dando muita nota. Uma Amber Lager não pode estar tão intenso. Tá muito intenso, né? Não, o que tá intenso é a levedura, o que atrapalhou tudo aqui, porque esses maltes iam brilhar de outra forma, entendeu? Não, também, mas uma Amber Lager, ela tem menos intensidade de malte, e também tá. A levedura é bem sequinha. Você isso. Tem que entender, se tá forte assim, imagina sem a levedura, ia estourar mais ainda. É. Mas... Cara, ele usou Bio4, Pilsner Lager, 5 vials, 5 pacotes, pelo menos o que tá escrito aqui na receita. Eu teria feito um puta de um starter da hora, ele fez 50 litros. Você vê se não é lama também, né? Às vezes ele aproveitou. Covai, eu não sei se ele... Por 5 pacotes, cara? É, quantos litros? 50. Um pacotinho pra cada 10 litros. Em tese é o pitch rate. É o pitch rate. Só que eu não sei como é que tava essas frasquinhas da Bio4, mano. Eu teria feito um starter de qualquer jeito. É. Ele fez uma rampa bem alta, 72 graus. A fermentação não foi tão legal. Ó, é... Ele começou em 9 graus, depois em 13 graus, depois 13 graus, depois acabou. Depois ele fez maturação de 10 dias a 2 graus. Ele fez de lager mesmo. 4.6, 1058, 1018 AFG. Não precisa acelerar tanto. A Amber Lager pode ser mais seca do que, pô, 1018. Exato. Tá doido. Enfim, aqui o que pegou foi a levedura, ela não gostou e soltou esse fenólico. Nossa, eu achei que era escura não, ela é uma Amber. Você gosta de waffle? Tá uma nota de waffle, cara. Não, um pouquinho, maltadinho. Né? Pô, isso aí tá mais Amber Lager do que a outra, hein? Tá mais Amber Lager. Bem mais. Exato. Cara, eu gostei dessa nota de waffle, cara, de amandita. Bem legal. A fermentação tá muito mais limpa, muito mais neutra. Essa aqui passaria como Amber Lager. Amber Lager. Ou uma Viena, que eu acho que é Viena. Não passo com Viena, falta... Falta gás. Não, falta mais malte tostado, tem que pegar um perfil mais... E aí não pode aqui ter caramelo. Vai, mano. Né? Lembrando que Viena não usa caramelo. Aqui tá uma... perfil não. De uma Viena, cara. Pro Viena seu gosto, não o estilo Viena. O Viena que existe. O Viena que existe. Viena... Não esse conto de fadas, tá se bom. Você acredita. Isso, exato. O BJCP tá errado e você... Não, tá... é o conto de fadas. Leia no BJCP. Eu sei, Cadu, mas é o conto de fadas do BJCP, velho. Tem boas Vienas Lagas no Brasil. Isso aqui, isso seria uma boa Viena. Só que assim, retenção. Desponta uma bosta. Outra coisa, não tem amargor pra uma Viena Lager. Eu acho que tá mais pra Amber Lager, ele tá bem gostoso. Eu senti falta, se fosse pra uma Viena, eu senti falta do tostadinho. Que dá aquele, dá um sharpzinho. Sim. Tá entre uma Amber Lager e uma Viena, vai. Sim. Ele vai escrever que falou que fez Viena. Eu vou concordar com ele, tá. E você legal. Achava que o amargor tá correto com a Viena? Eu só falaria, aumenta esse amarguinho. Aumenta esse amargor e aumenta esse tostado pra é dar pouca coisa, coisa. Puta receita. Só que, cara, o que aconteceu que tá zero? E você sente que tem carbonatação? É, mas tá baixo. Tá tipo uma inglesa, né? Não, e aí tá muito... Aí é uma pena, ver, cara. Aí você vai ver, é uma Ordinary Beer. Cara, você vê como levedura ale dá pra fazer lager sim. Tá. Porque engana até quem é especialista. E eu sou especialista sim, porque eu tô 10 anos nessa caralha, bebendo todo dia, então eu mereço algum diploma. 3.6. 4. Tá boa. Se tivesse gás, era 5, amigo. Que galo monster. Outra não, monster. O cara monster só faz isso, mano. Breja fake large, ó, aí ó. Aí, ó. I want to be free, ingredientes, trata de beber logo, será? Esqueci. Será é, isso aí é o doidão aí, ó, ele já mandou uma breja, outra Monster, e parabéns, cara, toda hora. O que importa é isso. Beija, não é breja, é beija. Não vou beijar ninguém aqui, não. Não, mas aqui, beija, I want to be free, que é Galo Monster Cream Ale. Amigo, olá, Leandro, capítulo da onça. Eu me chamo Santiago e enganei o Leandro achando que era uma Viena Lager, que nem Viena Lager tinha característica. Ele não falou nada disso.
Não, não falo. Sou de Arraial do Cabo. Que da hora, velho. Rio de Janeiro. Faço as minhas misturas há quase 2 anos. Depende de quando vocês lerem isso, fiz a breja às pressas pra ter algo para o carnaval. Cara, que da hora. Sério, isso aqui no carnaval, sucesso. Juntei o kitinho e saiu algo. Espero que seja boa. Sucesso. Cara, carnaval e acabar esse barril rapidinho. Beber e apreciar. Se tiver ruim, é só engolir. E faz 3,5. 1048, 1017. 3,5 de Pilsen, 150 de Chateau Special B, 150 de Munique Castle Malt, 75 gramas de Carapils, 500 gramas de floco de milho, 6 gramas de Columbo, 21 de Saaz, aí fez Biab 72 graus por 1 hora e 20, fui trabalhar. Deixou. 10 minutos a 82 graus, fervura de 60, aí colocou Columbus 6 gramas a 20 e 21 gramas a 0. Né? Ele não usou Weirflock, ele usou Airflock. Boa. O corretor aí tá maluco. É. Ou a falta dele, né? Resfriou. Ah, resfriou até 25. E jogou metade do turbo no fermentador. Coloquei uma lama de S04 que já tinha. Tá? Ele pegou o turbo e fez um starter com o turbo. Enfim, deixou baixar para 15 graus. Depois ele começou a fermentar 15 graus. Depois ele subiu para 18. E um dia 21. 18. Cara, ó, deixa eu só explicar uma coisa. Só por causa que você usou flocão, adjunto, não significa que é uma cream ale, tá? Você pode usar adjunto em qualquer estilo. Qualquer estilo. Não, a base é inglesa. Tem não, exato, inglês. Mano, não tem nada. Special B, cara. Mano. Que traz essa nota mesmo de amandita, de waffle. É não, bom. E daí usou Munique, cara. Só porque você usou floco, não é cream ale. É Monster Ale mesmo. É Monster Ale, legal, legal. É, vai, tá subindo, já tá aqui. Abre! Né? Já tá aqui. Abre. Então vai, abre pra lá, ó. É porque não eu parei. Coragem. É porque eu parei antes da. Ó, a cabecinha saindo, ó. Coloquei pra fora antes de cuspir. Você já viu aquele negócio da areia? Só olha. Já viu aquele negócio da areia? Que sai saindo o negocinho assim da areia? Meu Deus. É chá de hibisco, cara. É, deve ser. Com gás. Cara. Deve ser. E acho que aquele P, frutas vermelhas. Cheiro de house, mano. Tem canela, velho. Tem cheiro de house. Tem canela. Tem menta. Não é sour. Tem menta. Mentos. O cheiro é de mentos. Ficou assim. Não, tem cheiro de canela. Cadu. De gengibre. Tem gengibre nessa vez. Mas tem mentos. É uma... Ah, eu já sei o que é isso. Tem cheiro de amêndoa também. Não, é gengibre. Sabe aquelas lembrancinhas de festa chique, de gente rica, que tinha aquelas... Um saquinho com uma balinha de amêndoa? Sei, eu gosto. Mano, cheio, rapidão, não rapidão. Não tem. Balinha de amêndoa, de casamento não, de gente. Gengibre, parece aquela a balinha de gengibre compridinha, interior de São Paulo, o pessoal conhece, aquela balinha compridinha de gengibre. Vem no negocinho transparente. A ideia é que deve ter sido uma Vitibeer que ele trocou por gengibre com hibisco. Tem hibisco, não tem fruta vermelha, tem gengibre. É, a cor é hibisco total. Eu acho que deve ser chá de vit. Flor de hibisco. Pra mim, me acho que tem tá um pouco que você. Eu não diria vit, porque não tem nada de vit aqui. Não, eu tô pensando na ideia que ele pensou, não. Que... Não, ó, é translúcida. Ele fez tipo uma cerveja mais limpa, neutra, só que ele temperou ela. Tempero 2.2. 1.8. Eye of the Tiger, não, isso aqui é o. Como é que é? Parece o Yin Yang, né? Yin Yang, só que tem um gato aí, um. Uma patinha de gato. Uma pata de onça. Pata de onça aqui, ó. Isso aqui é cachorro, cara, não é gato. Isso é cachorro. Fala, trio brejada pura! Nazir aqui da Dog Zen. Cadê a latinha, Nazir? Da Vila Paulista São Bernardo do Campo. Sou apoiador de ambos. É uma Session APA com técnica de aproveitamento de malte trubi. Beleza, mas com adição? Com adição de gengibre. Raspas de limão, Tahiti e hibisco na maturação. Cara, eu gostei porque o hibisco na maturação não trouxe o azedinho que o hibisco traz. Se você jogar na fervura, essas coisas. Ele tingiu a breja. Ele fez um aproveitamento, beleza. Só que gengibre demais, mano. Para. Isso aqui não tem nada de APA. Eu tenho que agradecer, principalmente, por você ter dado aquela... Depois da adoção, você dá aquele close na cara de terror do Leandro. Só porque poderia ser uma sour. Pra você ver que ele não é imparcial mesmo. Né? Só de ver a cor, ele já treme aqui, ó. As perninhas dele ficou batendo aqui na minha cena. Eu não sou parcial. Eu sou totalmente contra a sour. Não tem nada de parcialidade.
Deixa eu trabalhar aqui, já falo. Deixa eu trabalhar. Deixa eu falar. Você, a coisa que você menos gosta de fazer na vida é trabalhar. Tô trabalhando, tá? Ruim é ter que trabalhar. Não me atrapalha, não. Vai, ó. Vai, sommelier, trabalha aí também, vai. O ruim não é o trabalho, ah. É ter que trabalhar. O ruim é ter que trabalhar com isso aqui, ó. Olha que maravilha. Camomila? O que é isso? Ruim? Erva. O pessoal tá... Achei camomila, né? Não. Erva doce não é. Erva cidreira ou camomila? É camomila. É camomila mesmo? Não, cidreira com camomila. Tu pesou a mão aqui demais, cara. Essa é uma Herb Spice. Pelo amor de Deus. Faltou lúpula aí. Faltou blender. Virou um grud. É, tava falando de cerveja sem lúpula. Essa aqui, mano, ó. Pré-lúpulo. E daí, pras pessoas que têm essa ideia, que querem fazer isso, não vale a pena. Cara, para fãs de chá tá muito legal, mas... Então, pra... Bom, minha mãe ia adorar isso aqui. Mas eu acho que tá muito forte, né? É, dosa, e assim, quando você for fazer o teste, faz num copo primeiro. Então, será que ele não jogou na fervura? Daí é tarde demais? É, aí eu ia falar pra você fazer uma abraçagem nova e blendar as duas e aproveitar esse chá. Isso aqui faria um sucesso num evento. Cara, tá gostosa essa breja. Se ela tivesse um pouco mais equilibrada. Cara, é assim, a fermentação tá muito legal. A cerveja em si, a base da cerveja tá muito bem feita. No meu paladar, é uma pena que você colocou tanta cidreira ou ervas, tanto chá. É. Você colocou muito. Uma leve lembrança é legal numa vit com camomila. Mas é pouquíssimo. Nossa, não pode nem pesar demais, senão estraga. Três. Não, dois. Eu gostei. Sim, não se fala mais isso. Eu gostei, falta dosar isso. Falta, é, você tá pesou legal. Pesou a mão. A combinação tá boa, mas... Pesou a mão. Fala, trio Brejada Pura! Novamente, dessa vez é uma... A 7APA, que é a sua receita, né? É uma Ele APA. Pegou o reaproveitamento, ela fez a Session APA, aí fez o reaproveitamento do trube da 7APA. Com adição de raspas e limão Tahiti, vai... Gengibre, café e limão. Ué, mas é igual. Não, é outra. É outra. Aqui ele não colocou hibisco, por exemplo. Ele colocou limão, Tahiti e tal. Cara, ó, vou dar uma dica legal aí pra você, meu querido. Você deve gostar muito de gengibre. Porque você coloca direto nas brejas. E aqui no caso do capim limão, eu não sei. Ah, como. Tem capim limão? Tem capim limão. Ah, então você isso. Colocou muito também. É sutil, cara. Uma lembrancinha. Vai fazendo aos poucos. Aí você vai... Na próxima você dosa um pouco mais, dosa um pouco mais. É uma lembrancinha. Aquele cocô bolo inteiro. Só lembrancinha. Enfim. Ou faça uma base. Porque aí se você errar, você só joga a base pra complementar. Mas legal. Você aproveitou, fez uma breja extra. Isso é fantástico. Tá bom. É isso, Cadu. Mais um programa cheio de experimentos. Tão brincando com a gente. Cutucando onde não deve. Mas é isso. Faz parte. Tá bom? É isso, nos vemos na próxima, se você mandar a sua breja. Se não mandar, acabou. Eu não vou te ver. Cheers. Falou.